E aí galera, aqui é Thiago do canal Coisa de Som. E esse aqui é meu sonzinho. Tirei esse som do meu carro para fazer a manutenção dele. Todo mundo tem que fazer uma manutençãozinha no som. A fiação aqui tá bagunçada, fiz ele às pressas no carnaval, só pra escutar mesmo. Fiquei com time-lapse, deu desmontando tirando esse som do carro. Sonzinho pesado, fácil de tirar do carro, né? Quando eu preciso do porta-mala, eu tiro ele rapidinho. Fica aí que depois na volta a gente vamos fazer a manutenção no som, vamos mostrar ele direitinho como é, mostrar os componentes dele bem bacaninha. Mostrar aí como eu fiz para vocês também terem uma ideia. Mostrar um pouquinho do som antes de fazer a desmontagem dele, o que ele tem. 2 sub XP de 12, 2 médio Bravox de 6, se não me falha, 100 RMS cada um. E 2 TI. A TI, 2 D220 TI Trio, fonte 120 ampere, HD 3000 taramps para os graves, processador, toca CD, e aqui embaixo do processador uma TS400 para os 2 de 6 e as 2 TI, e um voltímetro sequenciador. O que a gente vai fazer aqui é arrumar essa bagunça, dar manutenção nele. Eu não sei o que aconteceu que soltou isso aqui sozinho, e vamos começar a desmontagem, fazer a manutençãozinha nele, né? E tu, Maria, o que tá fazendo aí? Tomando caca.